E aí? E aí, galera? Tudo bem com vocês? Esse joguinho aqui é o Subway Surf. Se vocês não conhecem, é um joguinho que você tem que proteger dos trens. E roubar moedas também. Galera, se vocês acham que só tem esse carinha, não, tem mais. Só não tenho esse e esse. Hum, hum. Não, galera. Eu vou com isso porque eu tô usando esse script aqui. Se eu quiser outro skate, eu escolho. Eu não tenho esse. Eu não tenho esse. Eu não tenho. Esse aqui eu não tenho. Não tenho esse. E galera, tem 748 inscritos. E a palavra é surf. Eu já consegui S e o. Ainda vou conseguir o F. Paf. Surf. Jackpot grátis. Que isso?
é da guerra. Mentira. Mentira. Mas já.
E esse foi o vídeo.